Ótimo! Vocês conseguiram! Qual é o plano? E terá alguma alface envolvida? A gente vai ser impressionante, impactante e... Ah, vai cometer atos heróicos impulsivos. Isso aí, cara! Tá bom, me avisem se vocês precisarem de alguma coisa. Minha agenda tá vazia. Melhor irmos logo. O Merton só fica algumas horas acordado de cada vez. Lex não tem a menor chance. Menos um robô malvado. Adoro destruir Lexbot. Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Lex. Posso passar o dia fazendo isso. Menos um robô malvado. Toma essa, Lex. Menos um robô malvado. Adoro destruir Lexbot. Toma essa, Lex. Quero um desafio. Mais forte. Adoro destruir Lexbot. Poder veloz! Ah!
resposta. Adoro destruir Lexbot. Foi! Menos um Lexbot. Posso passar o dia fazendo isso. Toma essa, Lex. Foi! Adoro alface! Demais.
demais! Legal! Cheguei chegando! Podia destruir o Xbox o dia todo. Fácil demais. Que beleza. Toma essa, sua sucata. É tão empolgante! Vim lutar pela verdade, justiça e petiscos. Pai! Menos um Lexpod. Poder Lanterna! Menos um robô malvado.
Menos um Lexbot. Posso passar o dia fazendo isso. Somos uma baita equipe. Esses robôs são umas latas velhas. Sem ofensa, Merton. Tudo bem. Ei, hey, alguém me explica o que tá acontecendo rapidinho? Sem tempo pra piada, Merton. Os animais de Metrópolis dependem de nós. Não dá pra esperar os flashes dos jornais. Tipo, é pra gente andar rápido. Ah, tudo bem. Eu leio no jornal depois. Botar pra quebrar! Eu podia destruir Lexbots o dia todo! Eu podia destruir Lexbots o dia todo.
Menos um deles! Eu podia destruir Lexbox o dia todo! Toma essa, sua sucata! Herói é tão empolgante! Hora de salvar Metrópolis! Poder veloz! Adoro! Lexbot. Põe! Toma essa, Lex! Lexbot. Bem no alto.
Toma essa, Lex! Põe! Menos um robô malvado. Até mais. Legal. Desmarquei. Adoro destruir o Xbox. Menos um robô malvado. Menos um Lexbot. A gente venceu! Beleza!
essa sua sucata! Eu podia destruir Lexbox o dia todo! Somos uma baita equipe! Toma essa! E mais essa! Com quem você tá lutando? É a gente que tá batendo nos Lexbots! Tô só fazendo a minha parte! Eu tenho que admitir, vocês bichinhos estão me irritando! Não vamos deixar você se safar com esse seu plano aí! Aqui, por que não apresento vocês a mais um dos meus amigos? Ele já deve estar chegando. Parece que ele vai ficar bem ocupado. Lex não tem a menor chance. Adoro destruir Lexbots. Toma, é. Menos um robô malvado. Toma, é. Bem no alto. Passar o dia fazendo isso. Poder veloz! Adoro destruir Lexbot. Porta! Menos um robô malvado. Mais um pro Cripto. Bem no alto. Toma essa. Mais um pro Cripto. Poder veloz! Menos um robô malvado. Quero um desafio. Posso passar o dia fazendo isso. Adoro destruir Lexbots. Oi! Mais um pro Cripto. Menos um. Mais um pro Cripto. Foi. Menos um Lexbot. Adoro destruir Lexbots.
essa, Lex. Menos um robô malvado. Posso passar o dia fazendo isso. Poder veloz! Oi! Bem no alvo. Toma essa, Lex! Menos um, Lexbot. Oi! Mais um pro Christian. Outro robô animal do Lex. Oi! Poder veloz! Fique esperto, Lex. Seus robôs armados já eram. A gente venceu! Ele não vai escapar por pouco pra sempre, né?
Como é que a armadura é tão rápida? De onde vem esses robôs todos? Logo ele vai ter que enfrentar a gente, né? Né? Que pergunta você quer que eu responda primeiro? Vamos com a terceira primeiro, a primeira segundo e... Bom, se vocês concordarem, vou ficar aqui e proteger a área. Eu aviso se os robôs voltarem. Acho que consigo acabar com eles, mas sei que vocês adoram participar da ação.